coisa que eu mais adoro no cinema é quando dá o take, dá a claquete e começa a magia, tem um certo silêncio, entendeu? Eu amo. É teatral. O momento é de questionar isso agora, se somos um produto. Eu acho que somos um produto, sim. Até porque o que o ator tem pra vender é a si mesmo. O produto pra mim é quase entrar dentro do supermercado e procurar uma pasta de dente. A gente tava falando de vaidade, de tudo mais, porque existe isso na nossa profissão mesmo, porque é nosso rosto que tá ali, né? As pessoas estão vendo a gente fazer coisas que elas possivelmente nunca fariam. Então acho que essa é a mágica, né? Do teatro, da arte, né? E aí fiz muito. Testes atrás de testes, e testes atrás de testes. Ser ator fala de uma artesania diferente, fala sobre uma investigação profunda sobre o próprio corpo, sobre o próprio organismo, sobre a capacidade de manifestar coisas, de passar realmente por coisas, né?